Eu acho que alguém tá nervoso por ser novo na escola. Mas não se preocupe, eu vou mostrar tudo por aqui. Saiba que toda vez que você fizer uma coisa boa, a senhora Puffy te dá um adesivo de estrela. Eu também não ligo. Não importa se eles são tão legais e brilhantes. Vou ganhar tanta estrela que a Puffy vai ter que fazer um quadro maior. Pode esquecer, Eugênio. A receita é para a maior dose, certo? Ah, obrigada, doutor. Agora todos podem abrir a página 20 do manual de direção. O que é isso? Eu só achei que eu gostaria de uma frutinha, coisinha fofa. Oh, obrigada. Você vai ganhar uma estrela. Você está com fome? Tcharam! Oh, uma laranja. E uma estrela para você. Te toma, melancia!